começa a operar. É no silêncio que Deus começa a trabalhar. Não desanime não, pois a tua bênção preparada já está. Não desanime irmão, pois o que pedistes Jesus vai te dar. É no silêncio que as barreiras vão ao chão. É no silêncio que Deus quer ver o crente cheio de unção. Não pense em desistir quando Deus se cala, está agindo por ti. Pois o calar de Deus é bênção do céu pra você e pra mim. Quando Deus promete, Ele vai cumprir. No momento certo, Ele vai agir. Não te apresse, irmão. Ele sonda e conhece o teu coração. Jesus está contigo, não desista não. Ele te ama. Quando Deus promete, Ele vai cumprir. No momento certo, Ele vai agir. Não te apresse, irmão. Ele sonda e conhece o teu coração. Jesus está contigo, não desista não. Ele te ama. Quando Deus se cala, está agindo por ti.